E aí pessoal do canal, tudo beleza com vocês? Espero que Jesus Cristo esteja abençoando grandemente a vida de cada um de vocês. João Souza, consultor agrícola. E hoje pessoal, vamos estar tratando nesse vídeo sobre variedade de abacate, grupo floral e época de safra. Pessoal, vamos estar falando um pouquinho desse assunto hoje aqui no vídeo. A gente está falando das variedades, a gente tem que entender da onde o abacateiro surgiu, pessoal. Ele é originário do México, ali da América Central. Hoje existe mais de 500 variedades no mundo todo de abacate. Aqui no nosso Brasil são cultivadas variedades subtropicais, que são aquelas variedades de clima mais quente. Hoje a gente vamos estar falando das variedades que é mais cultivada em termos de alta produção. É aquela variedade que você encontra o ano todo no mercado, de janeiro a dezembro, em tempos em tempos, em safras em safra, onde que mantém o mercado brasileiro com o abacate o ano todo. Vamos estar falando dessas produção, dessas variedades, aonde que são de alta produção. Pessoal, e a primeira variedade que a gente vamos falar agora é o abacate geada, pessoal. Ele abre aí a safra, né, sendo um dos mais precoces que tem. A sua safra aí começa de novembro, vai até fevereiro, dependendo da região que você está, dependendo. Se for uma região mais quente, ele vai antecipar. Você consegue, utilizando as técnicas de manejo, corrigação, sistema de poda, você consegue antecipar mais essa safra, né? Então ele aí é o abacate geada, é o mais precoce que a gente tem hoje aí. Ele é do grupo floral B. Então essa variedade, ele abre o sistema de safra do ano do abacate. E a segunda variedade, pessoal, abacate fortuna. Essa variedade, ela é uma variedade que o pessoal utiliza muito para fazer a polinização do abacate. É um abacate que o pessoal utiliza em alta escala, é um abacate que já produz muito abacate por árvore. Então o produtor, ele utiliza muito esse abacate para ter quantidade e manter os seus clientes com abacate uma boa parte do ano sem estar faltando ele. Ele é do grupo floral A, pessoal. A maturação dele é uma maturação média. A sua safra inicia ali mais ou menos em janeiro, vai até em junho, sempre lembrando a localização, pode o clima adiantar ou atrasar. Região mais quente adianta, região mais fria atrasa. Terceira variedade agora, pessoal, abacate quintal. Esse abacate sensacional, é um abacate já de maturação média. Ele começa a sua safra mais ou menos ali em junho, em agosto, sempre lembrando, dependendo da localização dele. Ele é do grupo floral B. É um abacate aí que, se você tiver na região mais fria, você consegue atrasar um pouco o processo dele e consegue buscar bons preços. Quarta variedade agora, o abacate raiz, pessoal, o abacate avocado. Esse abacate é o abacate de exportação. O produtor que cultiva ou vai cultivar esse abacate aqui, ele é destinado mais para o mercado de exportação do que para o mercado interno. Ele ainda não tem um grande consumo no mercado interno, está começando agora aí com produção de óleo, de azeite. Tá gatinhando, mas para exportação é o abacate no momento. Essa variedade, pessoal, a safra dela começa mais ou menos ali em fevereiro e vai até setembro. Já é um abacate já de maturação média, e o grupo floral dele é o grupo floral A. Quinta variedade agora, o abacate margarida. Esse abacate, o produtor gosta de trabalhar com ele porque ele é um dos abacates mais tardios que tem ao lado do Breda. Então, esse abacate costuma pegar bons preços, então o produtor gosta muito de trabalhar com essa fruta. A safra dele começa mais ou menos ali em agosto, vai até em novembro. É um abacate tardio, né? Ele vem entrar no grupo floral B, né? Então, é um abacate sensacional para quem gosta de trabalhar na Interstafra. Vamos falar do sexto abacate, pessoal. Esse abacate aqui é um abacate tardio também, um abacate que costuma ter altos preços, um abacate sensacional para comercialização, que é o abacate Breda, pessoal. Esse abacate aí é um abacate tardio ao lado da margarida. Ele começa mais ou menos a safra em agosto, vai até em dezembro, tendo o pico da safra mesmo ali em outubro e novembro. Um abacate de altos preços, maturação tardia, grupo floral A. Vou falar da sétima e última variedade, pessoal, que é o abacate olho verde. Essa variedade aí é uma variedade meio semi-tardia. A safra dele tem mais ou menos ali no meado de maio até setembro. E é uma variedade do grupo floral A, também utilizada aí para polinização do abacate. Então, pessoal, esses foram as variedades de abacate, as sete variedades de abacate mais produzidas aqui no Brasil. Espero que vocês tenham gostado. Vou deixar no card dois vídeos sensacionais sobre o cultivo do abacate, um do abacate Breda e outro da variedade do abacate geada. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele gostei, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Fique com Deus!